fim das contas, música é o quê? Música é melodia, harmonia, entendeu? E a parte mecânica, todos os estudos que a gente tem com metrô e limpeza de execução e tudo mais, são tudo artifícios, né? Ferramentas que o cara vai usar para que a tua execução, obviamente, seja o mais limpa, mais precisa possível, né? Mas, no fim das contas, a música vai estar sempre em primeiro lugar. A emoção que as pessoas vão captar através do que tu tá tocando é realmente o final de tudo. Por mais que às vezes tu não concorde, ah, mas eu tô tocando só no quarto. É isso, entendeu? No final da música é isso, é a transmissão de uma emoção, sacou? O que acontece? Quando tu tem domínio dos intervalos, tá? Tu consegue absolutamente pular várias etapas dentro de um mecanismo de pensamento, de camadas de pensamento, tá? Pra chegar mais próximo do final da cadeia, entendeu? Que é tu conseguir transmitir uma emoção pras pessoas. Tamo junto, abração, bora sangrar os dedos e até mais. Falou!